Oi, gente, tudo bem? Vou gravar um vlog aqui pra vocês. Hoje é. Ai, tô até perdido. Hoje é terça-feira. Ó, deixa o like, se inscreve aqui no canal. Comenta aqui. Gente, eu tô fazendo um almoço agora. Deixa eu ver o que tá passando lá. Deixa eu ver que hora que é. Umas 7 e pouquinho da manhã. Mas já tô adiantando tudo, né? Fiz frango, vou mostrar pra vocês. Fiz frango, né? E fiz uma macarronada. Tô fazendo abobrinha. Então hoje vai ser arroz, feijão. Frango, abobrinha, macarronada. Acho que é isso. Tanta coisa que eu até esqueço. Abobrinha, gente, já cortei aqui, ó. Já cortei em. Diferente, né? Sempre tô cortando ela em rodelinha. E os vídeos aí que eu pergunto pra vocês, como vocês tiram a casca, não? Vários não tira a casca, né? Eu tiro, gente. Me acostumei ainda a fazer com a casca, mas assim. Às vezes fica um pouquinho, tá vendo ali, ó? Olha lá. Mas é isso, agora eu vou cortar o alho, só vou temperar com alho. E é isso, vocês vão vendo aí, gente. Aí eu vou ver onde eu coloco vocês. Coloca aqui. Eu vou cortar o alho. Gente, eu tô tão estilosa. Olha, hoje é terça. Nem sei, tá desde. Deixa eu ver, domingo chovendo? Acho que é domingo ou desde ontem, não sei. Mas chovendo o dia inteiro, sem parar, assim. Dá uma treguinha, de repente vem um sereno de novo, chove de novo. Gente, tá com uma chuvinha tão gostosa, sabe? E a Ana tá aqui no meu pé. Oi, filha. Quer outro desenho? Eu coloquei um desenho ali, mas eu não quis não. O que que você quer? A mamãe já vai por outro. O que que você quer, Nastia? É? É? Eu vou pôr pra você lá. Então vamos lá ver. Deixa eu lá, gente, pôr o desenho da criança. Só começa a chorar no meu pé aqui. Gente, eu troquei hoje a fronha. Ó, vai pegando minha blusa puxando. Eu peguei a fronha, troquei a fronha, né, do minha cama. Fronha não, minha filha. Não, mamãe vai colocar aqui. Mamãe tá fazendo lá. Pá, pá. Olha lá, Nastia, olha lá que legal, ó. E aí, ó. Ela quer que eu fique ali. Dá oi pra ela. Oi. Aí eu troquei, né, fronha não, gente. Eu troquei o. Ai, meu Deus do céu. O lençol. Porque uma sujeira. A Ana sobe. Sobe, sobe, sobe na minha cama. Agora aprendeu a subir, descer, subir, descer. Tem vezes que eu tenho que trancar essa porta, gente. Porque às vezes eu tô na sala, ela tá aqui. Entendeu? É perigoso, né? Minha cama é super alta, né, gente? É alta. Ó, troquei. Vou mostrar pra vocês, ó. Troquei. Tá tudo assim porque ela fica subindo, ó. Troquei tudo. O lençol de baixo também, ó. Coloquei limpinho, esse aqui tá limpinho também. Fazia que eu não colocava. Eu não tava colocando por motivos de que tava muito calor. Agora, como tá fresquinho, né? Aí eu coloquei, tá? Tá assim porque ela não fica subindo, descendo e outra, né? Tá amassadinho porque tava guardado, ó. Ó, gente. Tá nublado. Faz uns 10 anos que tá chovendo. Ó, os pintinhos lá, gente. Eles desmamaram ali, ó. Estava ali, como se diz, um berçário aqui, né? Nessa casinha aqui, ó. Aí esse cresceu, tá ali no meio dos outros daí. Aí. Nasceu mais 8 ou 9 pintinhos, gente. Jesus amado, tá uma granja aqui em casa. Socorro. Ai, gente, céu. Um pouco gambá come os ovos, né? Assim, assim vai. A gralha vem e come. Mas assim, ó, a pombinha ali. Vocês não têm noção como que enche de pombinha. Por causa de milho, né? Clera, essas coisas. A pombinha, ela gosta, né? Comida, né? Ó, o tanto que fica voando ali. Mas é isso, gente. Vamos embora aqui, minha filha. Né? Conversei demais já. Só vou gravar um pouquinho de agora do que eu tô fazendo, gente. É, com assim, chuva não dá pra você fazer muita coisa, né? Tipo, ontem eu passei um paninho no chão. Gente, vocês têm noção do tanto de roupa que tem pra estender? E do tanto de roupa que tá no varal e que não tem espaço pra estender? Vocês não estão entendendo. Vou mostrar mais daqui a pouco pra vocês. Vou dar uma lavada na minha mão aqui pra tirar esse negócio de alho. Pra tirar mesmo. Gente, ontem eu limpei meu sofá, mas saiu grosso de sujeira. Vocês não estão entendendo, não. E pra acabar um negócio, né? A Ana foi lá no meio do. Da, como que é o nome? Lá no meio das galinhas. Meu esposo vai lá no meio das galinhas. E ela sujou a sandalinha de cocô de galinha. Vocês não estão entendendo o que que aconteceu. Ai, socorro. Ela subiu no meu sofá, gente. E tá cheirando bosta de galinha. Tá um fedor. Presta, gente, tá horrível o fedor ardido, sabe? E ontem eu limpei com. Peguei a escova molhada, né? Esfreguei, esfreguei, saiu tudo caldo de sujeira, mas o fedor não saiu, gente.
Alguma dica? Eu pensei em passar tipo amaciante, mas vai que piora o fedor, né? Não adianta, às vezes. É uma coisa quando a gente tá sujo passar perfume, né, gente? Fede mais ainda. E aí, vocês têm alguma dica pra mim? Porque assim. Ai, Jesus, minha panela tá pegando fogo aqui. Ó, gente, essa panelinha aqui, o problema dela é que ela é muito fininha, ó. E ela começa, ó, a querer botar fogo na casa, né? Não sei nem onde tá a minha abóbora agora. Jesus, onde eu coloquei? Ai, Jesus, não. Tem igual uma barata tonta andando aqui. Tá aqui, ó. Então, tô fazendo meu almoço aqui com vocês. Gente, olha. Vocês só me catam na cozinha, né? Mas é realidade, gente. Fazer o quê? Eu não tô fazendo outra coisa. E eu não tenho outra coisa pra gravar, sabe? Tá aqui muito óleo. Jesus amado. Eu não tenho outra coisa pra gravar. Sei lá. Né? Então, assim, o tempo que eu tenho pra gravar aqui. O tempo que eu não tô gravando pro Kawaii. Gente, olha o meu sal. Coloquei, repus o sal, ó. E o tempo, gente, que eu tenho, eu tô gravando aqui, tá? E aí, eu que tô gravando, né? E lá eu tenho que ter conteúdo, assim, de. É tipo ceninha, sabe? De filme. Então, eu tô gravando lá. Então, quem quiser, gente. Pode ir lá me assistir. Assistir lá o que eu tô fazendo, né? Ceninha. E é isso, gente. E aí eu tô gravando o que eu tô fazendo agora. Entendeu? Não tem nem... Né? Eu tô gravando mesmo. O mesmo de sempre. Vê se tem um monte de sal, abobrinha. Abobrinha. Ó, abobrinha. Chuchu, fia. Fica esperta. Esperta, gente. Porque, assim, é um negócio que engole o sal. Quando você vai ver, tá salgado, já não presta mais. Tá bom, eu gosto do gosto puro assim da abobrinha, sabe? Não gosto de abobrinha muito, muito assim, com tempero, sabe? Tipo. Eu não gosto de abobrinha, gente, com muita coiseira, chuchu. Eu gosto de sentir o sabor, sabe? E ontem eu limpei meu sofá, gente. Eu tô falando aqui, ó. Subiu aqui, sujou de bosta de galinha. Eu não vi que sujou, só sei que pelo cheiro eu senti que passou, sabe? Que o pezinho. E um fedor, ó. Até que não tá muito, não. Não tá assim, igual tava. Tá uns 5%. Ainda eu sinto cheiro, gente. Eu sou daquela que sente cheiro de longe. Então, me dá uma dica aí, gente. Eu limpei tudo ele, ó. E ele tá fundo de tanto sentar, ó. Pra vocês verem. Tá vendo? Limpei os dois. É aquele e esse aqui, ó. Bem limpinho. Aí lá fora, gente. Ó a situação do meu carro. Ó lá, ó. Tem um espacinho aqui, ó. Tá ali, ó. Mas eu vou ver se eu coloco em cima do forno pra secar algumas. Ai, gente. Não é fácil, não. Mas... Graças a Deus pela chuva, né, gente? Graças a Deus, né? Quem planta precisa de chuva, precisa mesmo. Tá? Claro, a gente precisa do sol, né, também. Mas a chuva também precisa, né, Vi? Eu guardar minhas coisas, arrumar minha cozinha aqui, que tá uma, ó, bagunceira daquela uma, ó. Já que eu vim mostrar pra vocês depois, até que eu vou lavar aqui. Aí eu vou guardar essas coisas aqui, ó, pra pôr roupa aqui, gente. Tem que pôr roupa aqui, filho, senão... Vai ficar o resto da vida no varal até secar. Fica esse tempo úmido, a roupa não seca, aquele fedor. E aqui eu coloco, gente, rapidinho. E lembrando, sempre pra vocês, nunca eu deixo ligado o forno com roupa em cima. Ó, tá fora da tomada sempre. Ele tá quentinho aqui, porque eu andei colocando as coisinhas pra secar, louça, sabe? Gente, uma dica aí pra dona de casa. Sabe esses escorredores de macarrão? Que a gente, né, lava o macarrão, às vezes fica uns coisinhas de macarrão grudado. Pega uma escova da pia que você usa na pia da sua cozinha. Não é uma pia de fora, gente. É nojento. E esfrega assim, ó. Sai tudo. Tá vendo? Senão fica grudado, né? Fica nojento. E essa é a dica que eu vim dar pra vocês, tá bom? Vou terminar aqui. Eita, nós. Vida de dono de casa, né, gente? Eita, nossa. Alegria. A luz ali queimou. Os passarinhos felizes, né, gente? E aí, olha só. Gente do céu. Da terra. Tudo amontoado aqui. Eu vou tirar as roupas que estão mais... Vou virar essa escada, tá perigoso. As roupas que estão mais, assim, bem mesmo, mais secas, sabe? Deixa eu tirar. Licença, mamãe, amor. Licença, licença. Licença, vai cair. Sai, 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 sai. Licença. Essa escada aqui é pesada, ó. Ai, ai, é de ferro essa escada aqui, gente, ó. Né? Deus livre, ela tava de ferro. Se cai ali... É perigoso. Então, gente, eu vou tirar... Ó, o lençol que eu tirei agora cedo, que falei pra vocês. Ih, essa luz que queimou. Então, eu vou tirar, porque... Tem mais aqui pra estender, pra escuro, gente. Porque tá nublado. E a luz aqui, ó, queimou ali, ó. A bonitona queimou. E aí, aqui tem, né? Pra estender.
Aqui tem, né? Pra dobrar. Então, gente, vou pôr as peças que estão mais, assim, bem 80% seca. Não adianta nada eu tirar aqui, enfiar lá em cima e ficar, né? Não dá também, né? Ó, as peças... Vou montuar lá também, né, fi? A vida do brasileiro é essa. A NASA tem que estudar nós, que nós, ó, nós brasileiros é muito inteligente. Todo mundo, né, gente? Fala não, não é brasileiro, né? Porque daí as pessoas americanas vão se ofender, né, fi? Todos nós somos seres humanos, somos muito inteligentes. A gente pode... Nossa, a gente for assim, colocar na ponta da caneta, a gente pode tudo, né, gente? A gente pode tudo, a gente pode ir além do além do além do além, né? Verdade, somos muito inteligentes. Minha abobrinha tá lá. Isso aqui, gente. Meu Deus, como que... É... Nossa, isso aqui tá meio úmido. Nossa, vai ter que... Tem que pôr lá. Eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Gente, meu cabelo... Oi, amor. Fala, gente. Fala, gente, pequeno. Eu vou mostrar pra vocês como que eu coloco aqui, tá? Ó, minha pia tá limpinha, ó. O quê, senhora? Vamos pôr a roupa, Ana, aqui, ó. Ó. Claro que eu vou tirar, né, gente? Ó, pra você brincar. Quer? Não? Senhora, tá muito exigente. A Ana tá muito exigente. A Ana tá muito exigente. Ó, gente. Ah, não. Puxou minha roupa, mas não. Já tá difícil secar agora, senhora. Vai puxar pro chão? Não dou essa liberdade. É, gente, a vida brasileira que nem é brincadeira, não, hein? Tem uma brasileirinha que gosta de jogar meu roupa pro chão. Não. Ah, é esse mesmo, né? E é isso, gente. O forno tá desligado, ó. Ele tá quente. Mas eu vou ter que ligar ele um pouquinho e eu já desligo, porque... Da hora que eu liguei, né? Tá já esfriando. Vou passar uma vassoura no chão, uma vassoura. Não é uma vassoura, gente, é uma vassoura. Uma vassoura, né? Vamos dizer assim. Aí daí eu vou lá... Eu não quis brincar com ela. Deixa eu ver. É, ó, peguei mais feijão da minha sogra, ó. Esse feijão, gente, tá muito limpinho. Só o fundo dele, que tá bem cheio de terra, assim, mas né, dá um jeito e come do mesmo jeito. Ó, aqui tem... 2,5 litros, né? Eu tava pela boca. Tem mais que 2 litros. Vou ver se tá bom a minha abobrinha. Vou pegar um garfo. Eu vou furar ela. Vou ficar na costela dela, pra ver se tá boa. Ó, mais que boa. Tá derretendo, meu almoço, tá? Ó, ó. Vou fazer água na boca. Vou mostrar pra vocês meu macarrão, gente. Quem quiser, vem aqui em casa comer meu macarrão, ó. Todos estão convidados. Aqui eu fritei bife, gente. Sabe naquela sujeirinha de bife com manteiga? Refoguei esse macarrão, entendeu? Ó, aqui é o carne de franga, aqui é o arroz. E ali, gente, estrogonofe, ó, que delícia. Estrogonofe não! Que estrogonofe? É... Ai, misericórdia. Nhoque, chutei o brinquedo, quase arranquei a cabeça do meu dedo, gente. Ai, doeu meu dedo. É nhoque, nhoque, tá? Nhoque, não é estrogonofe. Ah, lembrei de sabe de quem agora? Da Vera. Beijo, Vera, tá? Ela falou assim, ô Rafa, é, você não gosta de estrogonofe? É, eu acho que realmente no canal, gente, não sei se eu já fiz, mas antes de eu gravar vídeo, eu fazia demais no comecinho do casamento. Meu Deus, você brincar todo dia fazer estrogonofe. Sabe que agora eu não ligo mais? Não liga, a Maria também não gosta, né? Meu esposo, ele também, assim, se fazer ele come, mas se não fizer também tá tudo bem. Se ele me pedir, eu faço, claro, né, gente, porque... Se eu não ligo, mas se ele gosta, né, tem quem gosta, né? Mas enfim, eu tô conversando com a Isa, uma amiga do canal, gente, ó, se tornou amiga do coração. Beijo, Isa. Beijo pra você, pra tua princesa, tá? Deixa eu ligar aqui. Deus abençoe pelo carinho, tá? Gente, ela conversando comigo, ó, amor. E é isso, gente. É, aí, ó, olha onde a senhora Ana joga a roupa limpa, que demora um ano pra secar no chão sujo. É isso. Então, gente, é estrogonofe... Sei lá, se um dia eu fizer eu mostro pra vocês, mas assim, eu gosto, mas não ligo mais, sabe? É uma coisa assim, a câmera tá suja. Eu realmente nem ligo mais, entendeu? Não tô nem aí, sabe? Se tiver, tem, se como. Se for no restaurante, eu vou e como, mas eu fazer, tipo, eu ai, tô com vontade de comer, eu fiz demais, gente. Sabe quando você come uma coisa demais? Igual na gravidez lá na Vitória. Você cai, senhora. Eu senti muito desejo. Tinha muito desejo de comer cueca virada. Quem lembra? Gente, mas eu comi tanto cueca virada.
Menino do céu, Marcumi, é que chama cueca virada. É um tipo uma massa de sonho virada, uma massa virada. Por isso que cueca virada. Não, Ana, não. Não, não, deixa aí. Entendeu, gente? Mas é isso, por isso que eu não faço, Vera. Entendeu? Agora a gente vai estender essa roupa e é isso, tá? Aí eu vou ver se eu varro o chão. Eu queria lavar aqui, mas não adianta nada. Tá chovendo aqui, que eu vou fazer? Perder água, gastar água, jogar dinheiro no lixo. Não é verdade? Então, amiga, se você estiver chovendo nessa cidade, se tiver uma calçada igual a minha ali, que suja sem parar, olha pra ela e fala: deixa, quando tiver um sol, firmar o tempo. Aí sim lava, né, gente? Pegar uma semana de sol aí, a gente lava, porque não adianta lavar agora. Daqui a pouco vai estar sujo, né? Aí eu vou ver arrumar. Não sei se a Maria arrumou o quartinho dela. Acho que ela deve ter arrumado. Né? É isso, gente. Eu vou. Hora de que eu for almoçar. Almoçar, né? Aí eu tenho que arrumar meu cabelo. Sabe aquela mãe que já levanta no pique? Já vai pra cozinha? Sou eu. Eu vou. Ah, eu queria fazer um pão caseiro, mas não dá, gente, esse tempo assim, ó. É, só dá cagada. O pão não cresce. Tem gente que liga o forno, né, assim, pra aquecer a massa e tal. Mas eu não sei, gente, sei lá. Eu prefiro um dia normal, assim, natural, sabe? Que a massa cresce sem esforço, assim. Sem ser empurrada por uma terra ali, entendeu? Mas é isso. Mais tarde eu volto. Tô tudo descabelado, mas eu volto, ó. Gente, já almocei, ó. Louça pra lavar, o leite meu pai trouxe. Rotina de sempre, meu povo. Aí aquele monte de roupa já secou, ó. Esse aqui tá dando uma ressecadinha mais. Gente, pensa que maravilha que é. Ele tá desligado, ó. Tá na tomada, tá? Eu vou tirar. Mas só que aqui tá desligado, ó. Eu vou só colocar aqui na tomada pra vocês verem como que ele fica ligado, ó. Ó, a luzinha acende, tá vendo? Ele tava desligado, ó. Tá vendo? Eu tiro aqui. E é isso, gente. Nossa, isso aqui é uma mão na roda. Que senão, minha filha, sei lá quando que ia, né? Secar, porque lá fora, ó, fica assim, de repente começa a chuviscar e assim vai. Guardar o leite. Gente do céu, fiz tanta comida, socorro. Mas aí, ó, eu vou limpar o fogão. E aí, aqui minha sogra deu algumas couves. Ó, que linda, gente. Ó, que linda. E aqui é beterraba. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Nossa, eu tô descabelada, né? Socorro. Sabe o que eu ia falar? Ai, sumiu da minha cabeça. Ai, eu almocei, daí agora eu vou. Ah, uma dica pra vocês, ó. Tá vendo essas cascas de laranja? Rafa, o que essas cascas de laranja tá fazendo aí? Minha mãe ontem veio aqui e falou que casca de laranja é bom pra espantar mosquitos, essas coisinhas que ficam na fruta, né? E aí eu coloquei. E aqui, ó. Ó. Aqui. Essa aqui é de ontem, tá? Ó. E quando eu acordei cedo, eu tava sem mosquito. Aí, eu, depois de algumas horas, eu percebi que o mosquito voltou. Aí, eu descasquei duas laranjas. Daí eu coloquei aqui, tá vendo? E aí, por enquanto, tem uns mosquitinhos, mas já já que eles somem. Essa máscara tem que lavar, vou colocar pra lavar. Ela tá suja, né? E é isso, gente. Aí eu vou lavar a louça. Ah, eu varri o chão, pra precisar varrer o chão. Tomei meu banho, vesti minha blusinha, né? Mas tomei meu banho. Gostei uma cedo, depilei meu sovaqueiro, minhas pernas. Gente, misericórdia. Pensa no. Ai, eu não posso deixar um dia sem passar a gilete com minhas pernas. Parece que eles. Aquelas. Como que é o nome daqueles bichos peludos? Taturana? É, parece aqui. Gente, vou encerrar o vídeo por aqui. Porque eu só que eu fiz mesmo. Aí depois, almoço, o que eu vou fazer? Rafa, quiser fazer. No dia do almoço, eu vou descansar, tentar descansar, né? Vou editar esse vlog rápido, urgente. E só, gente. Só. Meu banheiro, eu lavei ontem. Gente, eu peguei esse banheiro de jeito, mas bem lavado, bem bom. Oi, amor. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Olha só o tanto de panela pra me lavar. Vou mostrar de cá, né? Olha só o tanto de panela, bacia. Meu Deus, bastante coisa, né? E a mami tá aqui no meu pé. Fala, mami. Ela tá vendo mosquito. É mosquito? Ah, acabou. Maria comeu tudo. Acabou. Mostra lá pra Maria. A Maria comeu a última bisnaguinha. Ela veio e viu. Mas dá pra ela, gente. Ela nem come também. Ela só despedaça, joga no chão esfarela e nem come, porque acabou de almoçar. E é isso, gente. Fica com Deus. Abençoe pelo carinho, tá? Por me acompanhar. Comenta aqui se você gostou de acompanhar esse almoço meu, né? Que eu fiz. Essa couve eu vou guardar dentro do saquinho. Eu gosto de guardar aqui dentro, ó. Dentro do saquinho aqui, ó. É muito bom, né? Beijo. Com Deus. Só o vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.